pessoal, tudo bom com vocês? Hoje eu tô aqui com meu irmão. Oi. E a gente tá aqui na piscina, por quê? Porque a gente ia fazer um desafio que eu vi no canal da CCA e o Colégio. Acho que todo mundo já conhece ela, né? E é o desafio da piscina, que a gente coloca dinheiro, várias moedas aqui na piscina. Money. É money. E a gente tem que, tipo, a minha mãe, ela vai dar uns valores pra gente tentar procurar os valores. A gente modificou um pouquinho do desafio que ela fez, porque o que ela fez foi tipo 3 pra cada um. O que a gente vai fazer é que minha mãe vai dar, vamos supor, uns pesos pra gente. Dólar. Tipo assim, ela dá 1 dólar e 75 centavos, cents. E a gente tem que procurar isso. Aí quem achar primeiro, vence. Entenderam mais ou menos? E o que é o mais chato, né, porque tá frio. Daqui a pouco vai começar a trovoar. A piscina tá muito gelada aqui, já tá muito frio. E porque tem gente olhando pra gente e a piscina tá sujinha. Então, tudo isso junto, ai, a piscina tá muito gelada. De verdade. Então vai ser bem complicado. Mas vai dar tudo certo e eu creio que eu vou vencer. Então, gente, a gente vai começar o desafio. E o primeiro valor é 1,75. Quem achar primeiro, vence a primeira rodada. 1,76? 1,75. Isso é muito frio. Ok, então vamos lá. 1, 2, 3 e já. Oh, Lord! Eu não sou boa de conta. 20, 30, 30, 30 agora. Caiu! Eu saí! Que raiva! 1,60. Eu vi 15. Sim, eu vou sair! Que raiva! É, 1, 2, 3, 4. O que a gente 80, acabou de resumir 90. É que a gente é muito ruim de matemática. 60, 50, 60. A gente tem 5 centavos. Mãe, oi? Mãe, eu venci. Gente, o meu irmão venceu na primeira rodada. Agora vai ser a segunda rodada, que é 65 centavos. E eu tenho certeza que eu vou vencer. Eu tô confiante, gente. Eu vou vencer. Tem que vencer pra ter certeza. Um, dois, três e já. 55. 55. 55. 45. 50. 60. 55, 56, 57. 58, 59. Gente, vencei. Agora eu acabei de fazer 65, meu irmão perdeu, haha. E agora vai desempatar. Qual é o último valor, mãe? Gente, o último valor é 1,64. Vamos ver quem vai vencer. Ai, que merda. 91, 22, 23, 24, 25. Esquema ali, porque eu passei, só que eu tinha contado errado. Meu irmão também, então a gente resolveu fazer outra e vai ser 93, gente, o valor. Então, 1, 2, 3 e já! Mas eu passei um pouquinho do nível, então agora eu vou ter que fazer um mico. E eu não sei qual é, mas vamos ver. Gente, o mico que meu irmão decidiu vai ser que eu tenho que gritar a Yamagata. Não, tu só faz. É, tipo, gritar. Assim, ó. Yamagata. E tem umas pessoas aqui, então eu tô com vergonha, mas eu vou falar. E eu não sei o que eu vou fazer depois. Não. Não, valeu. Ai, gritou. You know! I am! I am Agatha! Então foi isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo com meu irmão. Se vocês quiserem mais vídeo com ele, é só escrever aqui nos comentários. E se vocês querem vídeo assim na piscina também, pode escrever nos comentários. Então foi isso. Um beijo, não esqueça de curtir, comentar e se inscrever.